Oi, turma! Oi, nós aqui outra vez! Ai, que barato! Voltamos pra fofocar, depois dessa festa que a gente fez na mesa, hein? Nossa, que salgadinho! Festa boa! Gostoso, hein? Festa boa, festa com salgadinho bom. Bom, mas melhor que isso, melhor que salgadinho, melhor que almoçar, é falar do quê? Ah, não. Falar do quê? Dos salgadinhos que você pôs na bolsa, tá tudo escondido aí, deve ter uma meia dúzia. Boa! Ladra de salgadinho, é, tia! Não, vamos falar de... De quê? Peguei. Ai, lá vem. Peguei. Fala, tia, fala! Diz a Yasmin Brunet. Ah. É que elas achavam que eu ia falar de sexo. Mas porque terminou o casamento dela com Medina, ela esteve na blogueirinha, né? De frente com a blogueirinha sempre fazendo essas entrevistas do jeitinho dela, né? Que ela é bem assim, ácida, né? Ela é bem... Eu gosto do jeitinho que ela comanda ali. E a Yasmin Brunet esteve por lá. E aí, dois assuntos que rolaram. O primeiro foi sobre o término com Medina. O casamento, né? Que durou 2 anos, começou em 2020, terminaram em 2022. E aí, ela falou a respeito desse término e falou a respeito daquela possível volta. Lembra que a gente comentou há um tempinho atrás que a turma viu uma curtida de um no comentário do outro e até, assim, pensaram numa possível reaproximação? Coisa de fã que não superou. Fãs de casal, existe essa categoria, hein, gente? Isso mesmo. Fãs, que, aí da galera que não superou Bruna Marquezine e Neymar. Isso. É o mesma patota, né, tia? É a mesma turma, né? Bonner e Fátima. Fátima, Lucas Lima e Sandy. E aí, ela falou a respeito deste término. Vamos ver o videozinho? Vamos. Roda, faz favor. Tu voltou com Medina? Olhando pro chão. Chibar, é, diz que ele terminou olhando pro chão, falando, olha... Não quero mais beijo. Yasmin, não quero mais. E ela aqui, ó. E ela olhando pra ele, segundo o que ela falou. Nem teve coragem de olhar no olho dela. É, você viu? Ela mesma falou. Que tensão, né? Que coisa, né? Meu Deus. Esses não ficaram amigos, não. Não tá maduro. É, mas ontem é curtinho, né? Sei lá, o tempo, né? É o senhor do saber, né? Que falam, né? Senhor da razão. Senhor da razão. É que às vezes a gente tem que entender do nervoso. Termina e termina também, né? É que nem você falou agora há pouco. A gente tem que normalizar algumas coisas. Amigo que não é mais amigo. É. Né? Ex-marido, ex-esposa que não sou mais. E aí entrou num outro assunto, que aí é o BBB. E aí ela foi perguntada sobre quem? Quem? Sobre o Alecrim Dourado. O melhor jogador que tem. Olha, eu ouso a dizer que o Davi foi o melhor jogador da história do Big Brother Brasil. É verdade, enganou uma nação. Não é verdade. Terá um jogador com tanta verve. É, jogador bom, jogador que engana, realmente ele é melhor, da Thelminha, que levou... O estetoscópio. Exato, fez toda uma cena lá na de casa. É verdade. Seu primeiro instrumento médico. Não, e a Yasmin se deu muito mal no Big Brother também por conta do Davi, né? É. Muita gente se deu mal por conta Yasmin, do Davi. Vanessa, muito mal. A outra, que eu esqueci o nome dela, que jogou as roupas na piscina, a mala dele. A Lady Ellen? Lady Ellen, que hoje, inclusive, fez um relato super pesado nas redes sociais sobre depressão, viu? Ah, é? Questões mentais por conta dos ataques. Poxa vida. Então, que por incrível que mexeu pareça... Mexeu com quem, né? Ainda acontece. Até hoje ela toma. Nossa, gente, o jogo acabou. Surreal, surreal. E aí, a Yasmin falou justamente disso, desse comportamento dela. E sobre o Alecrim Dourado, que ouso dizer, Príncipe, que além de um ótimo jogador, é um ótimo economista, né? Investidor de mão cheia. Mas claro, tia, uma pessoa que tem 3 milhões e consegue em 2 meses multiplicar os 3 para 10. Não é? Em 2 meses, não ele vai ser presidente do Banco Central. Com certeza. É verdade. Porque ele sabe mexer com finanças. E vamos ver o que a Yasmin acha disso tudo? Claro. Roda, por favor. Ela não, o silêncio é uma resposta, né? Ah, o silêncio é uma resposta. Então, ela fez bem, né? Porque depois ela fala que sim, aí todo mundo volta a atacá-la, né? Porque ainda temos quantos seguidores? Muitos. É impressionante. 9 milhões não sei, ainda? 8 milhões e 900? É, muitos. O Davi? Quantos vocês acham? Ah, eu acho que deve estar um 8 e uns quebrados. 8 e uns quebrados. 8 e 700. Perdeu mais. Baixou mais, hein? Baixou mais. Gente, perdeu 1 milhão e meio. Vai chegar a 8.
Amigo, vai chegar. Podia ter dado pra gente, né? É, mas às vezes... Precisa ter dividido aqui, gente. É, então. É, mas é muito louco esse negócio de seguidores, né? É muito louco. Muito, muito. Eu já tô cansado de dever seguidores, tô devendo no banco também. É uma graça. Você vai negativando. É, você deve no banco, você deve no Instagram. Se tiver outra rede social, a gente vai dever também. Vai negativando, vai negativando. E agora com essa história aí, rapidamente, perguntar pra vocês, que vocês falam sempre agora, ai, o X não tá mais no Brasil, é verdade? Não tá. É verdade, Twitter. E agora, como é que a Xuxa chama a Ua? Ai, tem um Badontes, pelo amor de Deus. A senhora passou quanto tempo pensando nessa piadinha? Eu vi nossa, no Instagram. Nossa, cara. Eu vi no Instagram. Nossa, essa doeu. Mas eu demorei pra entender. Essa... Então, se não tem mais o X, a Xuxa chama a Ua. Eu nunca superei que o Twitter chama X. Também. Eu não, também. Eu continuei, Twitter. Eu continuei chamando de Twitter também. Ah, eu também. Até porque não tem nem como fazer verbo, né, gente? Twitter virou um verbo. Tuitei, tuitou. É. Agora, como é que a gente fala do thread lá? Xei. Ah, não, esse thread, a gente não sabe falar TH. Já. Não. Esse TH, né? Como é threads. E threads. Eu não sei nem o que é. A gente chama de thread aqui não no Brasil. Não temos essa fonética, né? Não é tem. Fonética? Não temos. Não, não tem. Igual a criançada chama de Minecraft, né? É. Adoro que a diretora agora fica brava. Tipo, o que eu tô falando, né? Do Instagram. Ai, tem aquele tal de Blue, sei lá o quê, né? Tá todo mundo meio sem saber Blue pra que lado Sky. Vai. Eu tô indo pro Blue Sky, mas olha, tá difícil. Eu me sinto, às vezes, recortando que é isso? Jornal pra fazer fofoca. Blue Sky? É, uma nova rede social que tá substituindo, por enquanto, o Twitter. Mas não funciona tão bem quanto o Twitter. Como que Patrícia Poeta está fazendo sua nuvem de palavras sem Twitter? Como é que faz agora? Ah, a nuvem de palavras é pautada no Twitter. Ainda tem? Será que alguém sabe? Não, se... Ai, eu vou ser sincero que eu não vi. Gente, essa semana não bati o olho ainda. Porque se falar o que tá comentando na rede social da Nula... Porque normalmente batia o assunto. Batia. Tinha muitos, lógico, tinha um que eles tiravam, era bem nítido a peneira, mas tinham vários que os assuntos mais comentados... Era justamente o que estava no Twitter. É. Vamos ver, né, o que vai acontecer ainda com relação a essa história. Bom, agora, já que você falou do Davi... Falei do David. Quem falou com o Davi recentemente foi Raquel Sherazade, certo? Certo. Ah, verdade, que tá levando couro lá no Domingo Record dela, que não tá indo bem, não tá legal, não tá funcionando. E aí, esse último domingo, teve uma situação que o Celso Portioli teve que esclarecer. Ah, é? Por quê? Um perfil, justamente nesse Blue Sky, que é uma nova rede social... Que é tipo um Twitter? Sei, não conheço, eu vejo. Seria o perfil do Celso Portioli debochando da audiência da Raquel Sherazade, olha lá. Como se o Celso Portioli tivesse publicado o que a Raquel publicou lá na época da morte do Silvio Santos. É um privilégio não se encaixar. Porque o Domingo Legal tava dando um couro na Raquel, na audiência, né? Tava indo super bem, o dobro de audiência, aliás, mais até. Então, nesse sentido, o Celso se manifestou falando que não era o perfil dele, tá, gente? Ah. Há um perfil fake, meu nome, no Blue Sky, que está prejudicando a minha imagem. Não consigo entrar em contato com ninguém, pois parece que a empresa não tem escritório no Brasil, conforme foi noticiado. Gente. Então, ele teve que se manifestar nas redes sociais, porque a galera já estava, na verdade, gostando. É, o Celso já gostou, né? Você sabe como o povo turma é, gosta, né? Turma gosta. O povo gosta. Já estão querendo transformar a Blue Sky na rede do ódio também, né? Ah, naturalmente. Eita, lá em casa. E aí que foram cutucar essa história, mas não teve nada, gente. Não teve indireta do Celso pra Raquel Sherazade. O trabalho dele é mostrar a indireta, digamos, pela audiência, né? Agora eu imaginei, tá prato bem, cheio que virou... Não. Né? Essas novas redes sociais, as pessoas correndo pra fazer perfil com o nome de famoso que ainda não tinha feito... Ah, verdade, né? Pra justamente poder mandar dessas, como fizeram com o Celso Portioli. O perfil da Globo teve que se manifestar falando que era da Globo mesmo. Era um novo mundo, total, né? Chegamos na escola. Ser sabe bloqueado. Quando você chegou na escola? É. Chegou na qual escola carteira nova. Você vai sentar? Onde eu vou? Qual é a minha eu sala? Não, eu não baixei esse aplicativo. Eu não conhecia. Também. Eu baixei porque eu uso, eu usava mais eu o Twitter do que o Instagram. Eu acho que é bom marcar território, né? Pan. Entra lá, já faz, né? Um Pamela do garantir lá o nome. Pra garantir o seu nomezinho, porque as pessoas estão malucas fazendo isso, esse né? Esse é só descrever ou nós posta retrato? É descrever. É descrever também. É descrever. Ah, não vou entrar, eu gosto de postar retrato. Eu gosto de botar aqueles bom dia, Jesus te ama. Ah, bonitinho. Eu gosto, né? Boa noite, durma com Deus. Eu sei, a senhora é fofa nas redes sociais. Eu sou fofinha. Eu recebo bastante com frases. Também, eu meiguei. A turma adorou que eu meiguei. Você meigou? É, lembra que eu falei outro dia? Ai, que eu falei outro dia aqui, que eu meiguei. O que mais? É pra nós falar? Ah, eu acho que agora acabou. Não. Agora é hora de dar tchau. É hora de dar tchau? Vai com pão de lodo.